Olá, seu João. Que plantação grande. Não é à toa que o senhor ficou conhecido aqui na região como seu João das Alfaces, hein? Vai uma alfacinha aí, vizinho. Claro, seu João. Eu vim aqui pra isso. Tá trocadinho. É, mas olhando de pertinho, as folhas estão castigadas, né? Até mais, seu João. Vendeu mais alface, João? É, mais um pezinho. Mas as pragas estão atacando de novo. Olha só esse bicho aqui. Antes não tinha nada disso. Agora tá cheio de lagartas, formigas e pulgões. Ih, vou me matar. Nossa, que fubá tem dela. Volta a praga da plantação, alheia! O que está Mas as pragas de novo. Thank you.
todas com vocês! Lá vem uma fumacinha. A Joaninha morreu! Toma isso! Seus bichos safados! Toma isso! Ai, eu tô me sentindo bem, não tô me sentindo bem! Tô me coçando! Ai. E olha lá, a Joaninha morreu! E a minhoca também! Mas só dá mais alface! Quanto tempo eu estou aqui? Alguns dias, seu João. O senhor ficou doente devido aos produtos que vem usando. Venenos não fazem mal só às pragas. É mesmo? Sim, senhor. A contaminação acontece devagar. Cada vez que o senhor aplicava o veneno, se envenenava um pouquinho também. Além do mais, os bichinhos que fazem bem a plantação, como as minhocas e joaninhas, também morrem. Nossa, que coisa! É, seu João. E as embalagens vazias também contaminam o ambiente e não devem ser descartadas em qualquer lugar. Agora é bom o senhor descansar um pouco. Puxa! Deve ser por isso que estava ficando tão difícil achar minhocas para pescaria. Até os peixes estavam ficando difíceis de pegar. Deve ser por causa da chuva que leva o veneno para o rio. Envenena a água, os peixes, a terra. Bom dia, seu João. Dia. Seu João, vamos tentar resolver o seu problema? Afinal, ele é de todos nós. Como assim, moça? O senhor está usando agrotóxicos demais. E agrotóxico é veneno. Com o uso indiscriminado, o problema passa a ser não só de quem planta, mas também de quem come e bebe água contaminada. Ou seja, quem mora no campo e quem mora na cidade. Adultos e crianças. Todos nós. Entendi. Além disso, os agrotóxicos matam os bichinhos que fazem bem para as plantações, como as minhocas e as joaninhas. É mesmo? Por isso estou aqui, para lhe dar algumas orientações. Tá bom. Bom, seu João, nós pesquisadores estamos sempre estudando novas técnicas para melhorar a produção de alimentos e ajudar os agricultores a terem produtos de melhor qualidade e segurança. É mesmo? Para começar, o senhor deve diversificar a sua produção. Diversificar? Isso mesmo. O senhor, além de alfaces, deve plantar também outras hortaliças. Sei. Que mais? O senhor deve mudar as culturas de lugar a cada plantio. Fazer uma rotação. Assim, a terra fica menos cansada. E o senhor não precisa comprar tanto adubo. O senhor pode também plantar algumas culturas juntas no mesmo canteiro. Isso se chama consórcio. Consórcio, é? Que mais? O senhor deve também diminuir as capinas, para evitar que o terreno fique limpo. Mas não fica muito bagunçado e sujo? Pode até parecer, mas com irrigação e boa disponibilidade de nutrientes, o mato até ajuda a plantação. Será? O mato serve de alimento para as pragas, que assim vão atacar menos a sua plantação. Mas não é?
O mato também aumenta a quantidade de bichos que são bons para a plantação. Alguns desses bichos comem as pragas. Assim, o senhor não vai precisar de tantos agrotóxicos. Cucum, lá vem aquela Joaninha de novo. Vambora, gente. Vai fora, praga. Manter o mato aumenta a diversidade, além de a terra ficar sempre coberta, o que diminui as perdas de nutrientes. Lembre-se, terra bem protegida, a chuva não carrega. E, seu João, o mato roçado e seco também serve de alimento para minhocas e para as plantas. Isso é a reciclagem. Reciclagem? Quanta economia, hein? O senhor pode até parar de usar adubos sintéticos. O melhor seria o senhor criar umas vaquinhas. E não é que é verdade? Além do leite fresquinho, vou ter o esterco, que é um adubo natural. Mas existem também os adubos verdes, como as leguminosas, por exemplo. Elas aproveitam o nitrogênio do ar quando associadas a algumas bactérias. Mas espera aí! Bactéria não é doença? Nesse caso não, seu João. São bactérias muito especiais, chamadas rizóbios, que vivem nos nódulos formados nas raízes dessas plantas. Sei! São aquelas bolinhas nas raízes. Isso, seu João. E também os adubos verdes têm raízes compridas, que retiram nutrientes de camadas mais profundas. É isso aí, seu João. Os adubos verdes crescem junto com as culturas. Depois de roçados, eles apodrecem e liberam nutrientes para as outras plantas. Seu João, essas técnicas que eu lhe falei, nós chamamos de manejo orgânico da produção. Com esse manejo, nada se perde, tudo é reciclado. A produção é variada e o lucro é garantido. Ô, dona, a senhora é nossa convidada para o almoço. Temos uma variedade de legumes e verduras. Será um prazer. Aprendeu novos cultivos, novos modos de plantar. E a natureza e o homem puderam se abraçar. Faça como João, não enfrente as pragas sozinho. Ouça a voz da razão, a Embrapa te ensina o caminho. Faça como João, não enfrente as pragas sozinho. Ouça a voz da razão, a Embrapa te ensina o caminho.